Tô mais perto. Ah, eu Não. tô com mesmo? Vai ali embaixo da primeira, vem aqui. Tchau. Ah, que Essa aqui, ó. Não. Que legal. Nossa, mas eu não sei. Mas a gente via ela. Não, ela tá aqui no centro do capô. Quando a conversa é a parte de cada coisa. Não. A gente não conseguia ver ela. É diferente, porque você entrava logo em esquerda a gente tinha cachoeira. Já tinha uma cachoeira, é isso que eu tô dizendo. Nossa, não filma demais, senão vai gastar todo o memória. Ai, Rodrigo, mas que coisa, filho? Não incomoda. Era pro outro lado, quando a gente entrou. Essa é a primeira cachoeira.